queira te entregar, ser exclusivamente teu. O vento que soprou em Pentecostes, sopra aqui agora forte, é toda a tua minha vida.
o sol se apagou. Ali estava morto o Salvador, seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou, o peso do pecado ele Pai o abandonou, cessou seu respirar, em trevas encontrou o filho. A guerra começou, a morte enfrentou, todo o poder das trevas vencido foi. Yeah.
Amém, meus irmãos. A paz do Senhor para vocês. Que bom que vocês vieram. Obrigado. Vocês poderiam estar em qualquer outro local, ou também em qualquer outra igreja. Há várias igrejas muito abençoadas dentro de Fortaleza. Pastores preparados, bem mais que o pastor Zé Pedro. Mas que bom que vocês escolheram estar aqui para junto nós celebrarmos aquilo que importa: a morte e a ressurreição do nosso Senhor Jesus. Nós servimos a Jesus Cristo, somos servos dele. E isso é de uma importância muito elevada. Domingo passado, nós começamos aqui uma série de mensagens dentro do Sermão do Monte, tomando como base bíblica o capítulo 5 do Evangelho de Mateus, onde temos ali um conteúdo mais com maior expressão, embora o mesmo sermão se encontre também em Mateus 6 e Mateus 7, é o final do sermão, e Lucas também. E domingo tivemos um tempo mais oportuno, onde nós conseguimos discorrer aí uns 13 versículos, né? E levando em consideração o memorial da ceia, eu irei fazer um corte teológico a propósito, mas não fugir do assunto que é oportuno, né? Que é oportuno trazer uma palavra mais aberta. E domingo que vem, se o Senhor nos permitir, iremos mais uma vez para o sermão expositivo, para um vasculhar mais profundo, como foi domingo passado. Não que hoje não tenhamos o foco de nos aprofundar na palavra de Deus, né? Então, domingo passado, só recapitulando a propósito, nós conseguimos arrebanhar o versículo 1 até o 13º, o Sermão do Monte, bastante conhecido, que diz que Jesus, vendo a multidão, ele subiu a um monte, o Monte Olival, e a partir desse monte ele começou a ensinar os seus discípulos. Ele abriu a boca e começou a falar, e diz: bem-aventurado são os pobres de espírito, porque dos tais são o reino dos céus. Jesus disse: olha, bem-aventurados são os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados são os mansos, porque herdarão a terra. E Jesus insiste em dizer que bem-aventurados são aqueles que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados, serão fartos. Jesus diz: olha, bem-aventurados são os misericordiosos, porque encontrarão misericórdia. Bem-aventurados são os limpos de coração, porque verão a Deus. E nós nos prendemos com mais força nessa outra bem-aventurança, que diz: bem-aventurados são os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. E nós pontuamos algo domingo aqui do nosso coração, e oramos instrumentalizando de maneira profética essa palavra que fluiu dos lábios de Jesus para o Brasil. Quem se lembra quando eu disse que o mal do Brasil na atual conjuntura são os extremos? Ninguém está querendo ceder. Meus irmãos, nós não construímos nada nos extremos. Os extremos só nos levam a um caminho que não é tão louvável. Os extremos faz emanar do homem o mau hálito da alma, que é o orgulho, que é a soberba. Vocês já perceberam que a maioria das pessoas que sofrem de mau hálito, literalmente falando, elas não percebem que têm mau hálito? Elas estão falando em cima das pessoas, e as pessoas aqui, mas não percebem. Da mesma forma são as pessoas orgulhosas.
elas têm uma dificuldade de analisar essa têmpera espiritual. E a gente tem que pedir a Deus esse discernimento. Jesus nos incita a pedirmos a Ele humildade. Em Mateus 11, 28, ele diz: olha, aprendam de mim, aprendam comigo. Eu tenho o esboço, eu tenho o modelo da humildade. Aprendei, portanto, de mim que eu sou manso e eu sou humilde de coração. E quando nós caminhamos nesse caminho da humildade e da mansidão, nós encontramos uma coisa que é necessária para a nossa caminhada de sucesso aqui: descanso. Descanso para quê? Descanso para a nossa alma. É bem verdade que o descanso para o corpo, nós estamos vivendo uma sociedade que se modernizou, a sociedade do tempo de Jesus. O higiene, o acomodar, era um tanto precário. Entenda, no tempo dos reis, nos dias de Salomão, embora a Bíblia descreve toda aquela glória, mas hoje uma pessoa de classe média, pobre, consegue viver melhor do que os reis daquele tempo. Dormir numa cama melhor. Eu estive num palácio em Portugal. Eu fui lá visitar aquele lugar. E aí lá tinha um trono do rei. 1400, não sei quanto. Eu mesmo não queria aquele trono. Um bancozão de madeira, assim, muito rústico. Aí tinha lá o quarto, né? O lugar o qual ele fazia suas necessidades fisiológicas. Tudo muito precário para os nossos dias. Mas o que é importante é que as palavras de Jesus se renovam a cada manhã. Ele disse: olha, procurai descanso para a alma. Por quê? Porque estamos vivendo numa geração que o descanso para o corpo está aí à l'avante, como diz o bom François. Falando de francês, minha amiga Sueli chegou da França hoje. Bonjour, não, bon nuit, né? Como te va? O francês dela é bem melhor que o meu. Então, meus irmãos, olhem para cá. Tem pessoas que podem dormir numa boa cama, podem ter uma boa rede, falando de Ceará, cearense que se preze, tem que ter uma boa rede, ter uma boa casa de praia para descansar o final de semana. Tem alguma coisa errada nisso, pastor? Nenhuma. Mas eu conheço pessoas que têm todas essas coisas, esses favores, conquanto não tem descanso na alma. Porque o descanso para a alma não se compra no mercado. Não se dá em moeda de câmbio. O descanso para a alma está intrinsecamente nos códigos genéticos da eternidade, está na pessoa de Jesus. Só Ele tem descanso para a alma. É forte isso. Então, Jesus, falando do sermão, Ele diz que é bem-aventurado os pacificadores. Que bom que a gente conseguiu enxergar essa semana, advindo da autoridade maior da nação, um ato de humildade. Ceder. E a segunda milha? Humildade não é quando você cede quando não tem razão. Humildade é quando você cede tendo
perdendo a razão. Eu costumo dizer, em vez que eu dispenso honras para as pessoas aqui, que elas nem me perdoem, nem merecem honra. Mas eu dispenso a honra, por quê? Porque existe uma lei no mundo espiritual chamada lei da semeadura. E quando eu libero honra, eu recebo honra. E Jesus usa essa lei aqui, que ele diz que bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Você só vai colher o que você semear. Bem-aventurados os pacificadores, porque são chamados filhos de Deus. Mas Jesus continua o sermão dizendo: bem-aventurados são os que sofrem perseguição por causa da justiça. Bem-aventurados sois vós quando injuriarem, perseguirem vocês, dizendo todo mal contra vós por minha causa. Olha que forte. Tem muitas pessoas que o seu nome está aí na trombeta da defamação, da desonra. Mas é por causa das suas más obras. Mas Jesus diz: quando nós sofremos calúnias, somos escarnecidos, zombados por causa da nossa fé, porque queremos as coisas certas, a Bíblia diz que o nosso galardão nos céus é grande. Porque assim, da mesma maneira, perseguiram os profetas que foram antes de nós, e também perseguiram o nosso Senhor. E o versículo 13, que foi aonde nós nos prendemos com maior força, Jesus diz que nós somos o sal da terra. Trabalhamos bastante domingo sobre essa figura aí de linguagem do sal da terra. E o sal carrega consigo alguns qualitativos que só pertencem ao sal. Nós falamos que o sal tem o poder de preservar. O cristão que é cristão, ele tem que preservar alguma coisa. Ele tem que preservar a sua conduta cristã. É o que nós iremos, talvez, trilhar hoje. Mas o sal, ele tem a capacidade de provocar sede. Sim ou não? Se come uma comida salgada, você precisa se dessedentar. E o Senhor está dizendo que nós somos o sal? Se somos o sal espiritual, nós temos por obrigação provocar sede de Deus no mundo. Sede de Deus. Cadê a geração que vai fazer jus? O versículo 16 de Mateus 5, porque o versículo 14 e 15 fala que somos a luz do mundo. E eu faço um corte nos dois versículos e corro para o 16, que tem tudo a ver também com essa figura do sal. E Jesus está dizendo aqui no versículo 16 de Mateus 5, ele diz que é uma ordem imperativa: se somos a luz, se somos o sal, temos que resplandecer diante dos homens. O que tem que resplandecer? Diga comigo: as nossas obras. Mas não é só as obras, tão somente. As obras, elas têm que vir com um carimbo de qualidade total. Boas obras. Versículo 16: assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que os homens vejam as vossas boas obras e glorifique o vosso Pai que está nos céus. Evangelho claro. Evangelho visível. A igreja está repleta de agentes secretos do reino. E sal no saleiro não salga ninguém nem a nada. Sal, para se provar que é sal, tem que ser sal aplicado. Cristão, para se defender o seu título de discípulo de Jesus, tem que ter um cristianismo aplicado. Verdadeiro.
E eu quero ler agora os versículos que talvez vai nos induzir a mensagem aberta, mas dentro do assunto, os versículos 17, que nós paramos domingo passado, no versículo 16. Estou relendo incessantemente o Sermão da Montanha. Pastor, eu percebi que o senhor sabe de cor. Será por que eu sei de cor? Alguém já parou para pensar? Será se eu tenho dois cérebros? É porque eu leio, releio, torno a ler, de trás para frente, de frente para trás, andando dentro do quarto, na sala. Acordo cedo, ligo o mesmo na TV, fico ouvindo, até se fazer parte da minha pessoa a palavra. Jesus disse: se as minhas palavras estiverem em vós, e vocês estiverem em mim, vocês podem pedir o que quiserem. Alguém pode erguer uma mão, só uma assim, e dizer: Jesus, eu vim para esse culto te adorar. Tu és a pessoa mais importante. Tu és a pessoa mais desejada. Amado Espírito Santo, eu vim também sentir a tua augusta presença, a tua doce presença. Me alimenta da tua presença, Espírito Santo. Abre os meus ouvidos espirituais para que eu possa entender a tua palavra. Eu não quero ouvir palavras só na minha mente. Eu quero que essa palavra desça ao meu coração. Eu sou a geração apaixonada por Jesus. Jesus não está atrás de intelectuais da fé. Ele está atrás de pessoas que estão predestinadas a dar a sua vida por Ele. Aí só os apaixonados pelo Evangelho. Mateus 5, 17, vamos ler o texto de hoje. Eu só recapitulei a propósito os versículos explanados domingo passado. Mas 17 diz assim: não cuideis, isso é Jesus que está falando. Não cuideis que vim destruir a lei ou os profetas. Não, eu não vim destruir, mas cumprir. Ouça isso, cumprir a lei. Porque em verdade vos digo que até que o céu e a terra passem, nenhum jota ou um tio jamais passará da lei, sem que tudo seja cumprido. Qualquer, pois, que violar um destes mandamentos, por menor que seja o mandamento, e assim ensinar aos homens, presta atenção, alterar a palavra, será chamado menor no reino dos céus. Aquele, porém, que os cumprir e ensinar, será chamado grande no reino dos céus. Interessante que o versículo 19, cabe uma observação. Que observação? Ele diz aqui que se alguém, no impulso de querer ministrar a palavra, de querer convencer o vil pecador, ele altere a essência do evangelho, que é o que está acontecendo, perdoe-me dizer, em uma gama bem elevada nas igrejas de hoje. No objetivo de ter uma igreja numerosa, de conseguir aplausos, louvores, muitos estão tolindo a essência do evangelho, estão subtraindo a doutrina, em detrimento de que eu não sei. Porque nós que fomos chamados por essa tão grande obra. Uma pessoa um dia me perguntou, começou a andar perto de mim: pastor, se fosse para o senhor escolher hoje, o senhor escolheria ser pastor? Eu falei, humanamente falando, não. Dentro de um contexto humano, não. Mas como eu conheço um pouco aquele que me chamou para essa obra, eu não abro mão disso aqui por nenhuma outra função nessa terra.
Porque eu não fui chamado por homens. Eu fui chamado por Jesus. Embora nasci num lar cristão, embora nasci num lar evangélico, minha mãe, uma mulher de Deus, nos levando para a igreja, mas eu só tive um encontro real com Jesus aos meus 27 anos. E não foi numa igreja. E não foi num círculo de oração. E não foi cantando louvores. Eu tive um encontro com Jesus numa festa mundana. As pessoas bebendo e dançando. E eu tive um encontro real com Jesus. Deixa eu dizer uma coisa para você. Nós temos o dever de pregar o Evangelho. De orar, de jejuar. Mas pouca coisa nós podemos realizar na vida de alguém se de fato Jesus não se manifestar a essa pessoa. As palavras não são minhas, são de Jesus, faço minhas palavras dele. Jesus disse, não fostes vós que me escolhestes. Eu escolhi a vós outros e notifiquei para que vocês possam ir e dar frutos, e frutos dignos de arrependimento. Ninguém humanamente tem poder de convencer o outro ao reino de Deus. Nós pregamos a palavra e temos que pregar como ela é. O Espírito Santo é que convence o homem do seu pecado. Temos que pregar a palavra, em tempo e fora de tempo, dando exemplos. A canção da salvação e da libertação que está cunhada no Salmo 126, diz que aqueles que vão semeando a boa semente, vão chorando, e semeando a boa semente, eles voltarão com seus molhos, com júbilo, com cânticos de alegria. E o versículo 19 aqui, Jesus denuncia esse evangelho em parte. Aqueles que conseguem violar um destes menores mandamentos. Percebe-se que ele está falando de discípulos, porque ele não está falando de pessoas que não irão entrar no reino. Vão entrar. Ele está falando para os apóstolos, ó, qualquer pois que violar um destes menores mandamentos, e assim ensinar os homens, será chamado menor no reino dos céus. Quer dizer, vai entrar no reino. E aí eu volto àquilo que eu ensinei domingo passado. No reino dos céus haverá divisas. Não se engane. Aquele que muito se dedicar ao reino, vai ter recompensas maiores na eternidade. É um reino. Tem um rei. Tem os seus súditos. Quem está me entendendo aí? Mas ele diz logo a seguir, porém o que cumpri ensinar era chamado grande no reino. Aí, quem é inteligente, consegue entender que se os homens aqui deste mundo, numa vida passageira, o salmista do Salmo 90 diz que a nossa vida é como a erva do campo. Como o capim do campo, que nasce, floresce, vem o sol do meio-dia e ministra sobre o mesmo. E esse seca, ele murcha, e vem o vento norte, sopra sobre o mesmo, e já não vê mais o seu lugar. Ele diz assim, a vida do homem, alguns pela sua robustez, chegaram a 70, e até 80 anos. Passando disso, segue-se canseira e enfado, porque logo tudo passa. Jó diz que é como uma nuvem. O apóstolo Tiago a compara com uma onda do mar. Essa vida é passageira, meus irmãos. E se as pessoas estão se matando para ter divisas aqui neste mundo, e se tratando da política, os caras se matam por causa de 4 anos aí de glória, alguns conseguem aí romper, se matam, fazem coisas absurdas.
eu acho, permita-me achar, que você poderia, tem e deve pensar mais nas coisas eternas. Eu entendo que o mal da igreja contemporânea é a escassez de entendimento acerca da eternidade. Nós estamos vivendo uma escassez de entendimento. O apóstolo Paulo, o apóstolo gentil, disse: se esperarmos por Cristo só aqui neste mundo, somos taxados como os mais miseráveis de todos os homens. O evangelho que estamos ouvindo nesses últimos dias nos infla. Busque a sua bênção. Sinal de pessoas abençoadas hoje na igreja é quem tem o melhor carro, é quem tem o melhor apartamento, é o que tem a melhor vestimenta. Nada contra isso, acho que você deve pedir tudo isso. Mas estão invertendo a ordem dos fatores. Eu não consigo ver lá no epíteto das dádivas celestiais essas coisas. Os conselhos que o apóstolo do amor nos dá em 1 Coríntios 14 é: busque com zelo o quê? Os dons espirituais. Busque com zelo a perdoar mais. Busque com zelo conhecer o Senhor. A Bíblia diz que Ele quer se fazer conhecido. Sentiu a presença de Deus. Se convenceu de uma vida de pecados, como foi naquela madrugada, aquele garoto de 27 anos. Enquanto muitos dançavam, eu sentia a glória de Deus num lugar. Eu digo: como estou sentindo a presença de Deus aqui? A galera está fumando maconha ali, outros estão bebendo, outros estão ali na casa se prostituindo. E Deus falando comigo naquela madrugada, naquele pomar. E eu ali fiz um voto com o Senhor: Jesus, me dá forças, vou sair desse quintal para te servir. Nunca mais olhei para trás. Eu vi a glória de Deus. Eu ouvi a voz de Deus pela primeira vez. Eu criei em Deus, porque fui criado num contexto religioso. Mas eu pensei, pensava, permita assim, que Deus estava tão distante. Deixa eu dizer, Deus é mais real do que essa pessoa que está do seu lado. Toque nele e saiba que é bem mais real. Tem muita gente: pastor, eu queria ouvir a voz audível de Deus. Eu não te aconselho. Eu só ouvi a voz audível de Deus duas vezes. A primeira vez foi nessa madrugada. E eu passei 8 dias sentindo uma sensação que minha carne estava se desligando dos ossos. Mas eu ouço a voz dele todos os dias quando eu leio a sua palavra. Eu ouço a sua doce e augusta voz, quando eu dobro os meus joelhos na madrugada para orar. Ele fala comigo, Ele me orienta. Ele diz: por aqui, Zé Pedro. Ah, pastor, mas você é um pastor e um apóstolo. Deus não faz acepção de pessoas. Quem é de Jesus aqui? Só os que são. Saiba que Ele está bem pertinho de você, querendo falar, querendo te orientar, querendo te conduzir em toda a verdade. Creio que nós nunca tivemos tanto conhecimento bíblico e tantas informações como agora acerca das Escrituras. Entretanto, como diz um certo pregador, nós estamos vivendo a geração dos cabeções. Gente com muita gramática bíblica, bons teólogos, bons escritores, mas o que é triste é poucas pessoas desenvolvendo, vivendo genuinamente o evangelho. Nós estamos vivendo uma igreja atrofiada ao que tange exemplos, compromissos. Eu creio que a grande sacada da nossa caminhada com Jesus é a gente entender
o que Deus espera de nós agora como servos. Você já parou para pensar o que Deus está esperando de você? Agora que Ele te revelou essa tão grande salvação, porque dentro do entendimento humano é meio louco essa história de que alguém desceu como um vento e abraçou o ventre daquela menina de 15 anos no primeiro século, Maria, e se fez carne e habitou entre nós, e Ele era e é o unigênito de Deus, e com todo o poder e glória sobre a terra, permitiu-se morrer naquela cruz, a mais dura morte, uma herança dos persas que os romanos adotaram, a cruz e missa, aonde consegui extrair os níveis absurdos de dores e sofrimentos. Porque Jesus, quando Ele é preso no Getsêmani, antes de ser preso, a narrativa de João, ou também de Mateus 24 e de Lucas, diz que veio sobre Jesus, Isaías 53, Jesus viu no mundo espiritual, porque Ele era perfeitamente homem, mas é perfeitamente Deus. E mais uma vez eu ensino a igreja, não use essa terminologia, Jesus era 100% homem, 100% Deus. Está errado, porque não podemos subtrair nada do divino. Jesus foi perfeitamente homem e é perfeitamente Deus. Mas no Getsemani, Ele vê Isaías 53, numa grei mais elevada, sendo ministrada no seu corpo e na sua alma. Jesus sofreu nas três esferas do homem. Ele sofreu no espírito, Ele sofreu na alma e Ele sofreu no corpo. Por isso que o escritor aos Hebreus, no capítulo 5, diz que nós temos um sacerdote hoje que se compadece de nós. Por quê? Porque Ele se fez homem e habitou no meio dos homens, para sentir de fato o que os homens sentem, para poder ter uma premissa, um rascunho diante do Pai. Em 1 de João, no capítulo de número 2, versículo 1, João escreve o João do amor, dizendo que hoje temos um intercessor. Filhinhos, eu escrevo essas coisas para que não pequeis, todavia se pecardes, tendes um advogado junto ao Pai. Maria, como a Igreja Católica ensina, não, é Jesus que morreu na cruz. Maria, temos que amar Maria, honrá-la, uma mulher extraordinária. Mas ela não salva ninguém nem a nada. Por quê? Porque está morta. Não foi Maria que morreu na cruz para perdoar os meus teus pecados. Aprenda. Quem morreu na cruz? Vocês sabem. Diga comigo, Jesus. Vire para o seu irmão ao lado de maneira didática. Meu irmão, para você nunca mais esquecer. Quem morreu na cruz para perdoar as nossas feridas, as nossas mazelas, as nossas chagas, os nossos erros, foi Jesus Cristo Nazareno, o unigênito de Deus. Ele morreu, derramou o seu sangue para perdoar os nossos pecados. Quem recebe o sacrifício de Jesus? Diga, eu recebo na minha... Abre a boca, diga, eu recebo na minha vida a morte de Jesus. Eu sei que sou pecador. Quando recebo a morte do homem mais santo da terra, eu sou lavado, eu sou perdoado, eu sou limpo, eu sou restaurado e passo a viver uma vida alegre, uma vida pautada no perdão do Calvário. Quem recebe? Alguém recebe ou não? Se você está perto de alguém, diga, a solução para você e para mim. Diga para ele, meu irmão, tenha paciência comigo. Eu estou num processo. Eu estou melhorando. Jesus vai me transformar em uma nova criatura. Quem crê assim? E a gente vai andando com Ele, olhando para Ele. Como diz Hebreus 12, olhando para o autor e consumador da nossa fé. Pela qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, suportou o escárnio por nossa culpa. É tão bom saber que a solução para as nossas erratas, Renatos. É tão bom saber
que temos a quem recorrer. Há uma saída. Tem uma canção da Nívia Soares, que diz assim: eu correrei para ti, meu Senhor, a minha alma anseia por ti. Tu está aí lá? Em ré. Só um pedacinho. De novo, colocar o violão para violeiro. Eu correrei para ti, a minha alma anseia. Cadê os dependentes? Sou pobre, cego e nu, nada tenho pra. Quem sabe adora. Quero aos teus braços, pois eu sei que tu me aceitas como sou. Preciso do. Peça a Ele para purificar você. Fica-me, Senhor. Tururu. Vamos lá. Reina. Eu me rendo a ti. Cadê aqueles que vieram para se render ao Cordeiro? Eu quero ouvir a sua voz mais forte. Sou tua noiva, Jesus. Arabachorana. Poxa. Pois contigo saltarei muralha. Vamos. E também destruirei exército, pois eu sou. Pois contigo, Jesus, pois contigo. E também. Ah. Exércitos, ergue as mãos, diga: eu sou, eu sou, eu sou, pois eu sou. Eu estou levando o sermão mais para fluir. Perdoe aqueles que gostam de acompanhar os pontos teologicamente. Hoje é Santa Ceia. Vamos nos permitir. Quem gosta de fogo do Espírito aí. Então, meus irmãos, eu não estou aqui falando o contrário ao ensino da palavra. Nós devemos buscar mais a palavra, né? Porém, eu aguardo um dia que possa se cumprir a profecia de Abacuque, do profeta Abacuque, no capítulo 2, versículo 14, que ele diz que vai chegar um dia, como as águas cobrem o mar, toda a terra vai ser tomada da glória, do conhecimento da glória de Deus. Quanto mais intensamente a palavra de Deus for pregada, ensinada, melhor será para a igreja. Porém,
Nós não podemos cair no erro de termos o Evangelho só como uma canção. Jesus, em Lucas 6,46, ele diz: por que que vocês me chamam de Senhor? Hã? E não fazes o que eu mando? Eu estou dentro do versículo 17, eu estou explorando o versículo 17, gente. Que Jesus veio para cumprir a lei. Hã? Observe que a nossa confissão de fé em Jesus Cristo como Senhor, que se encontra ali em Romanos 10, versículo 9 e 10, que diz que é com a boca que se confessa e no coração se crê para a salvação. Esse Senhor, esse o Kyrios, né, que é no grego a palavra Senhor, implica tão somente uma vida toda Ele. Nós temos uma dificuldade de entender sobre essa questão do senhorio. Por que que os cristãos do primeiro século eram mortos? Vocês sabem? Só por causa dessa palavra, Senhor. Porque o Senhor era César. Ninguém poderia chamar outra pessoa de Senhor a não ser César. Aí surge um povo que se levanta do Vale do Jordão, porque João viu o Cordeiro de Deus vindo. Ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E aí João diz: tu vens a mim, eu que tenho que ir a ti. Ele diz: não, mas tem que ser assim, João, para que se cumpra toda a lei. E Jesus é batizado ali no Jordão. E após ser batizado, ele é impelido ao deserto. Marcos capítulo 1, versículo 9 a seguir. Ele é impelido ao deserto e ele passa 40 dias e 40 noites ali no deserto orando e jejuando. E ele é tentado por o diabo, por Satanás. Mas ele resiste o diabo. E depois que ele resiste o diabo, diz a Bíblia que os anjos do Senhor vêm e servem a Jesus Cristo. Tem muitas pessoas querendo, que desejam ser servidas por anjos. E Deus tem anjos para servir você. Mas antes de ser servido pelos anjos, você tem que resistir ao diabo. Resistir à natureza caída, aos apetites desordenados, que milita, ou que militam, se são apetites, é no plural. Vamos melhorar o português. Militam contra a essência da nossa alma. Então, nós somos chamados aqui no versículo 17, à obediência. Diga: chamados à obediência. Desde a primeira vez que foi proclamada, a fé em Cristo traz consigo esse sentimento de obediência. Por isso nós nos deparamos com a indignação e indagação de Jesus em Lucas 6,46. Coloca Lucas 6,46 para vocês não esquecerem. Isso é uma indagação, porque tem um ponto de interrogação. Por que que vocês me chamam de Senhor e vocês não obedecem o que eu vos mando? É como diz o ditado: não basta ser cristão, tem que obedecer. É? Se o Senhor, se nós o reconhecemos como Senhor, temos que obedecer. Em Mateus 28, versículo 19 e 20, há uma ordem imperativa. Interessante, ontem eu estava falando com o Denilson e a Camila, que são os responsáveis agora pela escola de líderes. Janeiro começa a escola de líderes. Vai ser tremendo a escola de líder. 40 matérias, teologia pesada, preparar obreiros. Irmão, nós vamos abrir tantas igrejas aqui no Ceará. Vamos começar. Já temos aí 4, né? Tem Maracanaú, tem Boa Viagem. Eu quero que o mês que vem a gente já comece a construir a igreja de Boa Viagem, porque a sala que nós locamos já não está comportando. Compramos um terreno essa semana lá, 860 metros. Né? Amém? Coloquei o meu carro aí, ofertei para Boa Viagem. Me deram um carro, irmão, o povo é louco. Me deram uma Land Rover nova. E eu estou ofertando ela para o sertão. Para a gente tocar aquelas crianças lá. Tem muitas crianças na igreja. O projeto social lá está ficando tão lindo. Cadê a Thalita do Instituto 100% Trigo? A Thalitinha. Tem viagens agora, né, Thalitinha? Vamos lá. Quem é médico, quem é enfermeiro, vamos novamente para as viagens. Eu não creio em igreja que não tem obra social. Senão se torna clube evangélico, clubinho.
Aí o povo começa a falar mal um do outro, aquela coisa. Não, vamos colocar o pé na estrada, amar os que precisam, cuidar. Amém? Quem está disposto aí? Mas pastor, mas eu não quero doar meu carro. Não, não, não precisa não, eu já doei o meu. Depois você doa tijolos, quando começar a construção, cimento. Né? Amém? Eu estou querendo, ano que vem, construir 10 igrejas em Fortaleza. Digo, uau, 10. Eu tenho pastores para isso aí, ó, todos treinados aí. 10 igrejas, para nós tirarmos os alcoólatras das ruas, os drogados. Hoje eu liguei para um menino aí que eu estou acompanhando, ela 6 meses para se libertar da cocaína. Liguei, ei rapaz, vamos para a igreja. Tá bom pastor, estou indo. Aqui é o lugar de ser liberto, ouvindo a palavra, sentindo a unção de Deus. Hã? E aqui já tem muitos libertos, muitos, que já se libertaram de tantas coisas. É aqui na casa de Deus. Ah, pastor, mas tem muita gente errada na casa de Deus. E chegando mais, seja bem-vindo. Aqui é o lugar de gente errada. É a casa de Deus. Aqui é onde o povo é transformado. Jesus não veio para os santos. Ele morreu para os pecadores. Dentre os quais eu sou um dos maiores. Estou sendo transformado também. Não espere perfeição da minha vida, não. É bem verdade que na condição de sacerdote não posso andar fazendo bobeira por aí. Nem devo. Mas se você andar comigo, vai ver algumas coisinhas que precisa melhorar. Todo dia eu estou pedindo, Jesus, me muda, me melhora, eu não quero errar. Quem é assim? Diga amém. Há uma ordem imperativa de Jesus em Mateus 20, versículos 19 e 20. Eu vou fazer um corte por causa da Santa Ceia. Vou fazer um corte na mensagem. Domingo nós vamos mergulhar em Bíblia aí. Para dar em doido. Ide por todo o mundo, fazei discípulo em todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a o quê? A guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. E eis que estou convosco a todos os dias até a consumação do século. Como? Como é que Jesus vai estar comigo, com você? Quando eu guardo os seus mandamentos. Guardar é obedecer, é fazer jus o chamado. Quem entende assim? Diga amém. Então, vamos que vamos. O apóstolo Paulo se referiu à fé como ato de obediência em 2 textos. Vou ler esses 2 textos e nós vamos cear. Ele entendeu os atos de obediência a Deus em 2 textos. E ele escreve todos eles à igreja de Roma. Aquela igreja dura, orgulhosa. Igreja difícil, povo intelectual, criado ali no berço grego também. Tem uma herança ali da Grécia. Né? Os gregos procuravam sabedoria. Quem se lembra de Paulo em Atenas, no Areópago? Lá era o centro do intelectualismo do mundo. Hã? E Paulo aqui em Romanos capítulo 1, versículo 5, ele diz: por intermédio de quem viemos a receber a graça e o apostolado por amor do seu nome, para a obediência por fé entre todos os povos, entre os gentios. Hã? Romanos 16 e 26, o último capítulo de Romanos. Ele diz assim, ó. E que agora se tornou manifesto, e foi dado a conhecer por meio das escrituras proféticas, segundo o mandamento de Deus eterno, para a obediência por fé, entre todas as nações. Diga obediência. Diga obedecer, obedecer, até a glória de Deus descer sobre a minha vida. Vai obedecendo e Deus vai trabalhando, vai se eximindo. E Jesus fará a boa e perfeita obra na sua vida. Quem pode dizer amém? Eu tenho tanto para falar, mas pouco tempo para falar. E eu quero deixar o último versículo aqui para vocês. Enquanto os diáconos se achegam aqui na mesa da Santa Ceia. No Evangelho, segundo escreveu João. O Evangelho não, primeira de João, última carta lá de João. As últimas, né? Foram 3. Primeira de João 5 e 3. Não esqueça esse versículo. Primeira de João 5 e 3. Porque nisto consiste o amor a Deus. Em quê? Em obedecer os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são difíceis. Ih, pastor, é muito difícil servir a Deus. Quem disse isso para você? É não.
Servir a Deus não é difícil. A Bíblia está dizendo que não. Os mandamentos do Senhor não são pesados. Deixa o coral subir aqui para eu aplicar com força esse versículo. Alguém entendeu aí alguma coisa? Eu sei que muitos vieram com a cadernetinha aí para ir comendo versículo por versículo, como foi domingo passado. Mas hoje é Santa Ceia, eu quero fazer um corte a propósito. Porque estamos jejuando. Pode chegar os diáconos aqui. E depois do culto, a gente tem que comer, né? Tu já comeu hoje? Com ordem de quem? Quem deu ordem? Esse é o Danilo. Danilo da Tamires. Eu amo o Danilo. Porque o Danilo está fazendo jus o que Deus o chamou. Que Deus te guarde, Danilo. Danilo, há 5 anos atrás, chegou aqui, era usuário de cocaína. Viciado, pesado esse menino aqui era. Tinha nada, chegou aqui sofrendo, né, Danilo? Hoje é um homem de Deus, casou com a menina mais bonita da igreja. O cara não é besta, não. Já tem filhos, empresário, apartamentos. Falar nisso, esqueceu de me convidar para o churrasco. O que foi? Já está mudando para outra casa. Lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Eu amo o Danilo. Eu gosto quando eu me empenho na vida de alguém e vejo transformação. É tão triste você se dedicar. Você jejuma, você ora, você acorda na madrugada, liga para alguém. E quando pensa que nada, a pessoa volta, retrocede. Não faça isso não. Jesus está dizendo em 1 João 5 e 3 que os mandamentos do Senhor não são pesados. Jesus não ia nos propor algo que a gente não conseguisse carregar. Você sabe o que é pesado? Sabe o que é pesado? É acordar na segunda-feira de ressaca com o dinheiro do mês para a família sido derramado em um vaso e dado descarga através de uísque, através de pó, através de outras coisas mais, através de sexo ilícito. Isso é que é pesado. Sabe o que é pesado? É você não conseguir dormir, infectado de demônios, vendo vulto, ouvindo vozes. Isso é que é pesado. Pesado é adoecer fisicamente e na alma, de angústia, de ódio. De ressentimento, sem esperança. É triste, você pega pessoas hoje com 40 anos, você vai começar, eu não sei nem o que eu quero mais da minha vida, pastor, não sei. 40 anos? Meu Deus, eu tenho 53 anos, estou parecendo um menino. Agora que o meu ministério vai começar, agora que eu quero trabalhar para Jesus. Casar os meus filhos, ver os meus netos. Cumprir o chamado. E quando chega a hora e eu ouvir da boca dele, ei Zé Pedro, bendito, vem. Vem para casa, vem descansar. Ah, eu almejo esse dia. Vai chegar esse dia. Eu tenho prazer em ser sacerdote do altar de Deus. Prazer de pregar o evangelho. Eu fui chamado para isso. Vocês estão me entendendo, meus irmãos? Pesado é andar sem Deus. E Jesus disse em Mateus 11, versículo 30. O meu jugo é suave. O meu fardo é leve. Uau. Quando eu ouvi esse versículo pela primeira vez, no primeiro dia que eu fui para a igreja, eu voltando, depois que eu entendi, cheguei, o primeiro versículo que o pastor leu foi Mateus 11, 28. Coloca aí, foi o primeiro. E eu estava muito cansado, decepcionado. T-
tinha parado a faculdade, porque era 80 quilômetros de onde eu morava no interior, só tinha faculdade em outra cidade. Eu saía do emprego 5h30, pegava uma Kombi, e aí chegava meia-noite, aquela correria, e não estava conseguindo, e os amigos que tinham mais condição indo para Goiânia se formar, aqueles amigos os quais eu dava cola no colégio, chegando, conversando outras coisas, eu digo, caramba. E Deus disse, para que essa revolta? Venha para mim que eu vou te abençoar. E eu fui até Jesus, e Ele me guiou. Eu também fui para Goiânia, fui para lá estudar, me casei com a Elsa, que maravilha. Eu pensei que nem ia me casar, meus irmãos. Aí um dia eu estou lá, tem uma menina cantando na igreja. Ela diz, a Elsa tem uns olhos tortos, assim, vocês já viram? Eu melhorei depois, de tanto beijar os olhos dela, consertou, mas era assim. E eu pensei que ela estava olhando para mim, mas ela tem uns olhos, já estava olhando para outro. E aí eu pensei que era comigo, abracei ela. E ela tadinha, né? Já não tinha ninguém, eu também não. É você mesmo, não tem outra coisa. Aí deu certo. E eu não largo mais não, é amor mesmo, ó. Fiz até uma música para ela, as coisas mais lindas. Agora dessa eu vou cantar aqui. Mas hoje é Santa Ceia, larga a vida alheia de mão. Vamos, vamos cear. Amém. Vire para o seu irmão. Que pastor que prega bem. Enche minha bola aí, gente. Vamos lá. Curve a sua cabeça. Nós vamos fazer a oração da Santa Ceia. A Bíblia diz que todos que são de Cristo têm que fazer parte da Santa Ceia. Foi Jesus que disse. Aquele que não comer do meu pão e não beber do meu cálice, não tem parte comigo. Tem algumas igrejas que só dá a Santa Ceia quando batizar nas águas. Amém. Se você for numa igreja assim e você não é batizado nas águas, não tome a Santa Ceia não. Mas a Bíblia não ensina assim. A Bíblia não ensina assim. A Bíblia diz que aqueles que no seu coração crê que é de Jesus, tem direito de cear. Amém, meus irmãos? E aqui é assim, se você crê que é de Jesus, então vamos orar, curve a cabeça. Diga, Jesus, eu reconheço que eu sou um pecador. Eu preciso do Senhor. Perdoa os meus pecados. Jesus, transforma a minha vida. Eu não quero ficar de fora da mesa. Eu quero fazer parte do corpo de Cristo. Eu não tenho outro Senhor ao qual eu sigo. Eu não sigo os espíritos imundos, os demônios. Eu sigo a Jesus Cristo. Abra suas mãos, diz, eu recebo o teu perdão. Lava-me no teu sangue. Purifica a minha vida. Começa uma nova história na minha vida hoje, Jesus. Eu te aceito como meu Senhor e Salvador da minha vida. Amém? O texto áureo da Santa Ceia, 1 Coríntios 11, 23, diz assim, porque eu recebi do Senhor, e que também vos entreguei, e que o Senhor na noite que foi traído, partiu o pão assim, ó, como a Tamires partiu o pão, ó. E tendo dado graça, diga graças a Deus pelo pão. Tendo dado graça, partiu e disse, esse é o meu corpo que é partido por vós, fazer isso todas as vezes em memória de mim. E semelhante modo, pegou o cálice, assim ó, como o Danilo está pegando. Esse cálice é o cálice da nova aliança. Olha como é profundo isso. Quando eu pego o cálice e o pão, eu estou declarando no mundo espiritual, eu estou fazendo uma nova aliança com Jesus. Eu estou fazendo uma nova aliança com os céus. Eu estou declarando que eu pertenço a um Senhor e o seu nome é Jesus. O cálice da nova aliança no meu sangue, que foi derramado em favor de muitos. Quem recebe, diga amém. Eu consagro e libero a Santa Ceia enquanto o coral canta. Não coma, ninguém come agora, só recebe. Vamos comer todos juntos. Debaixo de tuas asas eu me escondi. Xarabacarabassoura narahayas. E o seu nome é maravilhoso. Glória. O céu começa.
Aleluia. Cristo, Rei dos Reis, em pé, você que vai cear. Ninguém me vê como você me vê, faz brilhar teu rosto sobre mim. Segure o pão. Ninguém me toca. Cante mais alto. Ninguém é como tu, Senhor Jesus. Os homens comigo no santo. Toca como você.
Santo é o Senhor. Tu és Santo. As mulheres com a Maiara. Faz brilhar teu rosto sobre Tu és santo, mim. Oh Senhor. Ninguém me toca com Receba vida. Eu dou ordem que todos os espíritos de depressão saiam agora, no poder do nome de Jesus. Os espíritos imundos que têm destruído vida, os espíritos da falência, da loucura, do desespero, saia das pessoas em nome de Jesus Cristo. Abra o cálice. As vozes, todos os que têm fôlego, cante. Vem agora, Senhor, e se derrama. Vem agora, querido Espírito Santo, e se derrama sobre nós. Cante mais alto, para Ele, é para Ele, é para o Senhor. Tu és santo. Tomamos todos juntos o cálice. Glória a Deus. Abra suas mãos, deixa eu abençoar a sua semana. Eu, como sacerdote do Senhor Jesus, eu quero profetizar uma semana de bênçãos, uma semana de paz, uma semana de alegria, uma semana de prosperidade nos negócios, uma semana de soluções, uma semana poderosa. Saúde no teu corpo, alegria na tua casa, na tua empresa. Eu profetizo
Eu profetizo a presença dele agora, que se derrame sobre nós a unção do Espírito. Seremanazone.